Foi inaugurada em Rio Preto a Boutique Closet. Na ocasião, foi apresentada a coleção Outono-Inverno 2012 para as mulheres modernas e elegantes de todas as idades. Nos próximos programas, vocês acompanharão muito mais da Boutique. A Boutique Closet é uma loja multimarcas, que além de roupas e acessórios femininos, também vende o Splash e Body Lotion Victoria's Secrets. Vendemos semi-joias banhadas a ouro e prata, com pedras naturais e cravejadas com zircônias. A Boutique Closet veste mulheres modernas e elegantes de todas as idades. Venha conferir a coleção Outono-Inverno 2012. Fone 3364-5603.